facto um grande desafio. Há aqui várias coisas surpreendentes. Por um lado, os portugueses são muito avessos à incerteza, ou seja, do ponto de vista sociológico, todos os estudos que nós temos, nacionais e internacionais, dizem que os portugueses são avessos à incerteza, com exceção dos momentos em que são obrigados a mudar. E nos momentos em que nós somos obrigados a mudar, nós geralmente somos os melhores, ou seja, conseguimos fazer coisas fantásticas num curto espaço de tempo. E foi isso que aconteceu na organização da qual eu faço parte. Nós tínhamos um registro ao nível do ensino à distância que já vinha desde o ano 2010-2011. Nós implementamos pela primeira vez a nossa licenciatura em gestão de marketing à distância, mas a verdade é que não tínhamos muita tradição nem um grande registro ao nível do trabalho à distância. E tivemos aqui uma conjugação de duas coisas em simultâneo. Por um lado, tivemos que transformar aquilo que eram 10% das nossas aulas, que eram aquelas que funcionavam à distância, e tivemos que fazer uma transformação para 100%. E em simultâneo tivemos que fazer uma transformação também das pessoas na perspectiva do trabalho à distância. O que é que eu posso dizer, passadas que estão tantas semanas desde o dia 16 de março? Do ponto de vista organizacional, as pessoas estão mais próximas umas das outras. Já desenvolveram mais projetos em conjunto à distância, muito provavelmente, do que nos meses anteriores a este cenário de contingência. Os professores e os estudantes estão também mais próximos. A taxa de assiduidade nas nossas aulas, inclusivamente, aumentou a partir do momento em que nós passamos para este registro à distância, e portanto aquilo que eu posso dizer é que de facto foi um processo difícil, mas este movimento transformacional que nós fizemos fez com que as pessoas fossem mais responsáveis e mais unidas, e portanto o resultado é muito positivo, e eu creio que resultados obtidos também. Neste cenário Covid, apareceu em Portugal num momento particularmente, eu diria, propício a este tipo de coisas. Nós não tínhamos, na verdade, um conjunto de pressupostos legislativos muito fechados, ou seja, que havia um conjunto de regras. O IPAM, para ter os seus cursos a funcionar à distância, cumpria essas regras, mas em 2019, no último Conselho de Ministros antes das férias de verão, foram aprovadas uma série de diretrizes para o futuro, nomeadamente no que diz respeito a cursos superiores com graduação, ou seja, licenciaturas, mestrados e doutoramentos. E as instituições estavam, no fundo, nesta altura, a analisar essa regulamentação, a contactar com os órgãos reguladores e a tentar definir aquilo que seriam as suas estratégias de futuro nesta matéria. Quando nós somos confrontados precisamente com a obrigatoriedade de termos os estudantes e os docentes em casa, para além do reforço daquilo que são as componentes desta legislação, o próprio Ministério da Ciência e do Ensino Superior tem emanado uma série de regras e de pressupostos para que as instituições, independentemente no futuro terem cursos 100% online ou não, possam adotar um conjunto de metodologias para que as aulas possam funcionar num registro misto, ou seja, em que uma parte das aulas são ministradas presencialmente e para que outra parte das aulas possam ser, no fundo, lecionadas à distância. E, de facto, eu concordo consigo, ou seja, há um conjunto de aulas que, pela sua tipologia, muito provavelmente, eu não diria no futuro, mas diria já, vão ser transformadas numa experiência à distância para o estudante. E depois há toda uma componente prática e de aplicação de conhecimentos, que poderá ser feita do ponto de vista individual ou do ponto de vista do grupo. No caso do IPAM, a aplicação em grupo é uma realidade diária, que inclusivamente está a funcionar na mesma à distância, embora do ponto de vista daquilo que são muitas vezes os trabalhos de natureza laboratorial, isto possa exigir presença. Mas aquilo que eu creio que vai acontecer no futuro será uma metodologia mista, em que os estudantes irão
irão ao IPAM necessariamente por algumas razões de componente pedagógica, mas vão conseguir fazer muito mais coisas à distância e vão conseguir realizar tudo o que fazem no fundo no presencial, ou seja, vão fazer avaliações, vão resolver case studies, vão trabalhar do ponto de vista individual, vão trabalhar em grupo e depois irão, no fundo, ao nosso campus, determinados dias da semana e determinados horários, para, no fundo, testarem uma série de conhecimentos. Nós temos instituições que, de facto, não estavam preparadas e depois, no que diz respeito a esses níveis de ensino, tínhamos alguns projetos piloto a funcionar em Portugal. Eu creio que a intenção do Ministério era fazer a transformação digital completa. Quando nós fomos apanhados um bocadinho na curva com este cenário e as escolas tiveram que se adaptar, os estudantes tiveram que se adaptar, e eu diria que, mais difícil do que isso, os professores e os estudantes tiveram que se adaptar juntamente com os seus pais, ou seja, não foram só os estudantes de forma isolada. Eu creio que no meio deste processo todo, nós temos que felicitar mesmo todas estas partes envolvidas, porque ninguém deitou a toalha ao chão. Aconteceram algumas coisas mais positivas, outras menos positivas, mas eu creio que houve aqui uma união tácita entre a escola, entre os pais, entre os professores, entre os estudantes, e creio que este cenário que nós estamos agora a viver terá também alterações profundas naquilo que é a forma como nós ensinamos em Portugal. Eu, do ponto de vista pedagógico, creio que há um trabalho muito grande a fazer, principalmente nas idades mais jovens, porque há questões de natureza cognitiva, sensorial, algumas barreiras à aprendizagem à distância, que eu creio que se forem bem estudadas, nós provavelmente poderemos ter soluções digitais quase para tudo. Agora, isto exige provavelmente novos campos de estudo, novos processos de investigação. Vai necessitar também que Portugal, enquanto país, tenha que se transformar do ponto de vista completo, ou seja, é impossível que as pessoas continuem a não ter internet em casa, ou acesso à internet em casa, é impossível que as pessoas não tenham acesso a computadores ou a meios informáticos que lhes permitam assistir às aulas, e é imperativo que os estudantes, os professores e os próprios pais não tenham uma formação específica que lhes possa, no fundo, permitir que o processo pedagógico seja o mais correto. E, portanto, respondendo à questão, eu acho que provavelmente podíamos ter feito essa preparação antes. Creio que estavam a ser dados passos importantes para que isso acontecesse no momento em que isto acontece, mas eu creio que no futuro nada será como antes. Deste esforço, no fundo, vão nascer oportunidades e vão nascer, no fundo, novas plataformas pedagógicas para o futuro. Muito provavelmente, e tal como no ensino superior, existirá um regime misto, em que parte desta componente letiva será ministrada à distância e outra parte será ministrada presencialmente, e creio que depois em idades mais avançadas nós podemos inclusivamente ter registros 100% à distância. Há países cuja sua geografia, inclusivamente, não permite que a mobilidade dos estudantes seja fácil e que já ministram aulas 100% à distância há muitos anos. E são países cujas pessoas têm boa formação académica, desde o ensino mais básico até ao ensino superior, e creio que Portugal poderá ser um desses casos. Esse, de facto, é um ponto importante. Eu tenho falado sobre este assunto várias vezes, isto é a minha visão. Quando as primeiras universidades foram, no fundo, edificadas, os pressupostos passavam por dar acesso ao conhecimento a um conjunto de pessoas. No fundo, havia um conjunto de pessoas que ou pagavam ou frequentavam a universidade para terem acesso ao conhecimento, há 800, 900 anos atrás. E estávamos a falar essencialmente de estudantes de 18 aos 24 anos que pretendiam ter um título oficial, essencialmente na altura estávamos a falar de licenciaturas, e era um título oficial académico que permitia o acesso a uma determinada profissão. E à partida, com aquele título oficial e com algumas atualizações ao longo da sua carreira, a pessoa não precisava de se preocupar ou não tinha intenções de se preocupar muito mais
com o aspecto da formação para aquela profissão específica. Eram também estudantes que buscavam o conhecimento através de uma dinâmica de socialização, ou seja, aulas presenciais, contacto com professores, contacto com outros estudantes. Mas o mundo de facto mudou, já passaram muitos anos, já passaram vários séculos e à data de hoje a realidade é outra. Eu creio que no âmbito do ensino superior em específico, as pessoas tenderão a buscar cada vez mais o ensino devido às suas competências, ou seja, é o conhecimento em função das competências que estão associadas no fundo a esse conhecimento. E as pessoas vão buscar cada vez mais títulos que signifiquem não apenas o acesso a uma determinada profissão, mas títulos que, no fundo, sejam evidência de que aquela pessoa desenvolveu e tem uma série de competências. E estas competências cada vez estão a mudar mais. Ou seja, no mundo em que nós estamos a viver, temos, no fundo, um autêntico tsunami digital e tecnológico, e isto vai obrigar a que as pessoas tenham. Eu não diria cada vez mais, são competências diferentes, ou seja, as pessoas têm que se atualizar, têm que aprender coisas novas. Do ponto de vista da tecnologia, vamos ter pessoas cada vez mais competentes no desenvolvimento da tecnologia, mas também na sua utilização e no controle da atividade tecnológica. E isto depois traz aqui outra coisa, traz um conjunto de elementos também de suporte. Se isto vai ser mais digital e mais tecnológico, será necessariamente mais analítico, não é? Porque as coisas vão acontecer de uma forma mais instantânea e nós vamos precisar de um conjunto de dados que nos permitam tomar decisões. Tendo em conta que vai ser mais tecnológico e mais digital, para além do data science e da importância dos dados, eu creio que nós no futuro temos que nos preocupar também com soft skills relacionadas com desenvolvimento organizacional e também com a relação entre pessoas, porque as pessoas vão estar muito mais em contacto com máquinas, muito mais em contacto com tecnologia. Isto pode trazer depois alguma debilidade ao nível daquilo que é o lado sociológico da relação entre pessoas. E, portanto, eu creio que os cursos no futuro vão ter que ter todas estas componentes necessariamente, que é, por um lado, competências técnicas fortes, mas, por outro lado, soft skills que possam suportar a pessoa na sua profissão, mas também no seu lado mais humano e mais pessoal. Eu creio que nós vamos precisar das duas coisas, mas o caminho da especialização, eu creio que ele poderá ser, em algumas profissões e em algumas áreas, poderá ser colocado em causa, porque a pessoa vai ter muito mais variáveis para gerir no seu dia a dia e há um conjunto de, no fundo, de tarefas, um conjunto de ações que hoje são especializadas e que muito provavelmente vão ser substituídas por máquinas no futuro. Nós temos um paradoxo, ou seja, se analisarmos aquilo que tem sido a evolução da inteligência artificial, creio que as pessoas, isto era um sentimento quase em todos os países, um bocadinho à escala mundial, as pessoas com receio da inteligência artificial. E isto é um bocadinho paradoxal, porquê? Porque nós olhávamos para aquilo que era a vida biológica, estamos a falar no fundo, de bactérias. Os vírus, não, do ponto de vista biológico, diria que não são um ser, mas podiam estar na vida biológica, e que, no fundo, estávamos a falar de elementos que conseguiam, ao longo da sua vida útil, fazer evoluir o seu, no fundo, o seu hardware e o seu software, mas não conseguiam fazer muito com esse hardware e com esse software. Depois, num segundo nível, tínhamos a vida humana, e nós, do ponto de vista do hardware, de facto, não conseguíamos fazer muita coisa, ou seja, tínhamos prótese, mas era impossível transformar uma pessoa de 1,80 m numa pessoa de 2,30 m, ou seja, mas do ponto de vista do nosso software, aquilo que é a nossa evolução cultural, nós conseguimos fazer grandes mudanças, ao nível da inteligência baseada na nossa evolução cultural. E pela primeira vez na história nós acreditávamos que tínhamos um perigo, que era a inteligência artificial, porque pela primeira vez íamos ter um ser, que não era humano, mas conseguia mudar o seu hardware e o seu software, e de uma forma muito, muito rápida. E, ironia do destino, aquele ser que nós achávamos que era inofensivo e que não tinha qualquer capacidade de evoluir do ponto de vista do software e do hardware, que era aquele que está associado à vida biológica, é que foi a grande ameaça para o mundo em que nós vivemos. E, portanto, eu acho mesmo, e de acordo com inúmeros artigos que tenho lido
dos últimos dias, daquilo que tem sido a evolução científica nos estudos sobre inteligência artificial, as pessoas estão a perder um pouquinho o medo em relação ao desenvolvimento desta área. Se calhar acharam que isto até pode ser interessante, pode ser positivo, mas sim, respondendo à questão, eu creio que o conjunto de variáveis que as pessoas vão ter que dominar no futuro vai ser muito mais vasto e vai obrigar a que as pessoas façam muito mais formações. Acredito também que a tipologia das formações que as pessoas vão fazer serão necessariamente mais curtos, mais modulares e muitos deles vão ser feitos à distância. Eu acho que esta questão tem uma ligação direta com a questão anterior. Eu creio que vão ganhar ao nível das licenciaturas e dos mestrados, vão ganhar relevância cada vez mais os cursos que têm um conjunto de componentes alargadas, ou seja, ensinar marketing, ensinar gestão de marketing, ensinar psicologia, ou seja, que tenham uma série de componentes alargadas, e as pessoas terão tendência depois a fazer um progresso e um desenvolvimento de carreira com base em cursos mais curtos, porque não é de facto possível nós sabermos o que é que vai acontecer no ano seguinte, mas é possível saber um conjunto de competências que vão ser importantes no ano seguinte. Falou de uma série de coisas, robotização, inteligência artificial, isso são coisas seguras, ou seja, nós sabemos que existem hoje e que vão acontecer amanhã. Também sabemos que vai existir marketing e que vai haver comunicação e que vai haver sociologia e que vai haver... Agora, temos é que tentar encontrar aqui o puzzle correto para as pessoas terem uma formação alargada num conjunto de áreas que nós sabemos que vão ser importantes para o futuro e que essas áreas possam depois abrir portas a coisas mais especializadas. Aquilo que eu vejo hoje é os mídias, quer dizer, a importância dos mídias no nosso dia-a-dia, eu centraria em dois grandes níveis. Por um lado, aqueles que têm sucesso são aqueles que se constituíram como plataforma de notícias, ou seja, não tem que ser necessariamente o jornalista a buscar a notícia, mas ele ajuda a que a notícia chegue de uma determinada forma ou num determinado formato até ao espectador, seja lá qual for a via. E, portanto, é os mídias enquanto, no fundo, plataforma de cocriação, em que a pessoa no seu cotidiano consegue informar ou consegue divulgar uma determinada notícia que depois pode ser verificada e pode ser transmitida de uma determinada forma. Por outro lado, temos aqui o papel dos mídias e eu creio que voltamos a ter isto agora, que é como construtor de opiniões, que é, por um lado, serem plataformas de divulgação de notícias e, por outro lado, terem um conjunto de referências que ajudam, no fundo, as pessoas a compreenderem a realidade e a formarem opiniões. Eu creio que será esse o grande desafio. Creio é que os mídias, no futuro, vão ter necessariamente outro tipo de organização e outro tipo de dimensão. Nós hoje olhamos para um grupo de mídia que tem um canal de televisão, estamos a falar de centenas de pessoas que trabalham diariamente para levarem notícias até à casa dos portugueses, e muito provavelmente no futuro nós vamos ter isto com pouquíssimas pessoas, se calhar vamos ter canais de mídia com uma ou duas pessoas que conseguem, no fundo, agregar notícias, transmitir notícias e fazer um trabalho provavelmente tão válido como os grandes grupos para determinados segmentos, obviamente. Eu diria talvez uma reinvenção e novas competências. Há um bocado estávamos a falar do digital, quer dizer, hoje em dia falar de jornalismo que não implique competências na área do digital não faz sentido. A própria inteligência artificial, eu acho que vai ter aqui um papel fundamental e naquilo que é a busca de notícias sobre o que é que está a acontecer à escala mundial, a sua verificação, podemos fazer a triagem daquilo que é verdade e daquilo que é, no fundo, menos verdade e que não corresponde à realidade, e quem conseguir ter estas competências de forma rápida, tenho a certeza que vai estar mais à frente comparativamente àquelas pessoas que não se preocuparem com estas variáveis. Oh!